Fala aí galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo aí de GTA Online. Estamos aí na sala com o Alan, com o Fábio e com o Nicolas. E vamos mostrar algumas coisas bacanas pra vocês aí, então bora lá. E é o seguinte galera, se você tem algum easter egg legal que a gente não tenha feito ainda, por óbvio, né? Mande pra gente aí no arroba NicolasGamer_, que é o Twitter do Nicolas. Ou então no meu arroba ExcelênciaGamer, beleza? Daí a gente mostra aqui e fala o seu nome, tranquilo? E galera, é o seguinte, tem muita gente mandando easter egg que a gente já fez, cara, muito mesmo. Tipo, ah, faz do Java, a gente já fez. Ah, faz de sei lá o que, tudo a gente já fez, beleza? Então tenta procurar aí pra nós um que a gente não tenha feito ainda, vamos lá. O primeiro easter egg aqui, galera, nossa, mano, que easter egg mais lixo isso daqui, hein, na moral. Lá, pizzeria. Lá, ó. Ó o que que é, galera. A pizzaria. Uma pizzaria italiana. Isso aqui não é easter egg, mano, na moral. Quem falou que era easter egg isso aqui, ô arrombado? Alan. Eu? E eu falei? Uhum. Você tá louco? Não. Pizzeria. Pior que não tem nenhum nome, né? Pizza This? Esse é o nome da pizzaria? This. Pizza o quê? This? This. This get o quê? Tatu. This get? Bom, tá bom, vai, não vou perder mais tempo com esse easter egg podre, não. Vamos lá, que o auge hoje da coisa vai ser o glitch, que é bem engraçado e bem legal. Vamos lá. Voltar aqui. Vamos para o segundo easter egg então, galera. Bora lá. Ó o Mike aí com o carinho futo, tunadão, ó. Tunadão, mano. Deixa eu ver. Só não coloquei o. Aqueles aerofólios que são muito grandes, velho. Pô, mas. Aqui. Colocar, velho. Dá maior estabilidade pro carro. Nossa, mas não. O carro é um sabão também, velho. Meu Deus do céu. Tá chovendo. É, também. Vamos quebrar. Mó chuva, velho. Olha isso. O que tá explodindo aí, velho? Hã? Tremeu tudo aqui. É, por aqui, hein? É, percebes. Tem que achar o símbolo lá. Beleza. Achei. Olha. Um do peru ali. Nossa, que não, nem me. É um restaurante. Você vinha almoçar aí. Ui. E onde é que é agora o coisinho? Onde é que é? Pega a bombinha. Vou sair do carro. Burger pega a bombinha shot. Porque a asma aí tá tensa, velho. Aqui, ó. Bem aqui, ó. O quê? Bem aqui. Beleza. Bom, galera, então tá aqui o segundo easter egg, que é esse aqui, um passarinho, e o nome da loja que se chama Swallow. É, isso aqui faz referência a uma loja que existe de roupas verdadeira na vida real e que se chama o quê? Hollister, né? Sim. Se escrever Hollister aqui na internet, aparece alguma coisa? Sim, aparece o mesmo símbolo aí. Então vamos lá. Hollister. Vou entrar aqui, né? Nossa, eu entrei no Instagram. Não, aqui, não, na internet na vida real, né? Nossa. Ah tá, na internet da vida real, então, galera. Você pode digitar aí www.hollister.com. Ah, mas nem. Pode acreditar que é a mesma coisa. Aqui tá Swallow Los Santos. Tem um passarinho lá. Exatamente. É legal isso, cara. Eu acho massa esses easter eggs assim que existem na vida real, né? E sim. Galera. Nós estamos aqui com uma lista de lugares de Los Santos que fazem referência a lugares reais de Los Angeles. Inclusive, vou mostrar um pra vocês logo mais, que é um lugar que eu adoro, vocês não estão ligados. Já fica a dica aí pra pessoal descobrir. É, eu adoro, vocês não estão ligados, velho. Então agora, cada vídeo de GTA Online, nós vamos mostrar uma localização que realmente faz referência a Los Angeles, tá? Que é bem bacana mesmo. Então acompanha. Nossa, mano. Cara, nossa, esse nick é real, nossa. Cara, mas você já pensou se a Rockstar fosse brasileira, velho? Os easter eggs que ia ter? Nossa, ia ter Cristo Redentor. É. Aqui de falar que é de Brasília lá, que é uma mentira da porra, né, mano? É parecido, né? É só uma coincidência, eu acho. Uhum. É igual eu sempre falo, galera. Não tem como falar assim. Ah, mostra o easter egg da Band. Mostra o easter egg do Brinquedos Estrela. Você acha que a Rockstar, que era uma empresa americana, vai ficar colocando easter egg da Band aqui, mano? Não vai colocar nada, não. É, não faz muito sentido, né? É, ué.
Agora, é fato eles colocarem, por exemplo, Microsoft, igual tinha ali e tal. Esses aí, beleza, né? É. Capitão América. O que esse menino tá fazendo, cara? Oi! Já que era aquele bug lá que te mandaram? Feia, cara. Boa. Nem sabia que a gente ia mostrar o bug, velho. Mas deixa aí, então. É, esse bug a gente mostra no episódio que vem. Vamos lá mostrar o lugar que eu adoro, que os caras não estão ligados, velho. Vamos lá. Deixa eu marcar aqui, então. Sua casa. Minha casa, meu peru, seu filho da mãe. Nossa senhora, velho. Ó o easter egg do... O quê? Prison Break, né? Que o pessoal fala. Cadê? Ah, Prison Bitch. Yo, bitch. Bora. Cadê? Tá aqui atrás. Tá aqui pra trás, hein? Em cima do... Aquele do... túnel ali. É. Então bora lá. Cara... Ah, já vi. Ah, isso aqui faz referência a Prison Break? Ah, não sei, velho. É... Sei lá, né? Parece ser. Prison Bitches. Nossa, ô Nico, não, peraí. Vote for... Nossa, cara, vou no carro de outra pessoa. Com você não dá, não. Nossa. Você é um bosta pra dirigir. Mano. Eita, nós, tretas. Você viu o que tá escrito no muro aqui, velho? Vai, o quê? Vote Sim. para ninguém. Já mostramos isso aí. Ah, não, já mostramos. É, mano, af. É, o Mike tá doidão, velho. Nossa, tá fazendo lendo, na rua véio. Aí, velho. Nossa. Vai dormir, mano, vai. Af, mano. Daqui a pouco aí tá comemorando corrida aí no meio da rua, velho. Hã? Creu, mano? Nem fiz creu, velho. É, ô. Nossa, esse cara tá louco, hein? O cara é retardado, mano. Nossa, agora eu fiquei sem carro. Nada. É, mano, é o lepo-lepo, mano. Isso aí. Nossa, que merda que eu fiz, caralho, mano. O que isso fez? Ah, falei dessa música podre, hein, mano. Nossa. Mas o cara não fala que ele tá sem carro, tá sem casa. Nossa. Eu não falei nisso aí. Não falei nesse sentido, mano. Mano, chegamos na tua casa. Chega de lá. Beleza, galera. Então vamos aqui mostrar pra vocês. Nossa, oh, cara. Não era pra você descer. Ó. A camiseta que eu tô. Ó. Isso aqui é um easter egg também da vida real. Ó, fica a dica pra vocês, hein. Mensagem subliminar. É easter egg da vida real. Deixa eu mostrar a sua aí, Alan. Mostra aí, mano. Ó. Ó, Mike, tá bonita a sua também. Ó. Sim. Easter egg da vida real, galera. Ó. Vocês estão ligados, né? Nossa! A partir de amanhã já é easter egg da vida real. Bom, tá aí o recado. Quem entendeu é inteligente, quem não entendeu é burro. Pronto, acabou. Vamos lá. Ah, vou morrer, certeza. Ah, mano, cadê a polícia aqui, mano? Ah, velho. Não posso nem aproveitar o esgotinho em paz, mano. Como assim, velho? Saco, velho. O que que é? Roots. Isso daí é o grafite. Me escreveu a polícia aqui, peraí. Ó, tá escrito polícia aqui. Polícia. Aqui na parede. É, porque aqui em volta tem bastante bairro de mexicano, né? Sim. Polícia. Ah, me matei, polícia. Chega. Chega de fugir. Tá aí do lado daquele que você leu. Morri. Polícia arrombada. Não respeita nem quando eu tô no esgotinho, mano. Pô. Poxa. É, mano. Nossa. Que, mano? Nasci lá longe. Ah, não. Nasci do outro lado. Foi mal, mano. Tava fazendo negócio do pão aqui, peraí. Beleza, cara. Ai. Peraí, vamos lá. Nossa. Nossa, cara, peraí que a polícia tá atrás de mim, velho. Não fiz nada. Ah, mano. Vocês já repararam o quanto de escrito que tem aqui? Muita coisa, cara. Tem mesmo. Ah, sim. Ó, tá escrito ali 4S. Nossa, faz referência ao 4S, mano. Vamos ver. Nossa. Sense. Bom, galera, vamos parar de enrolação. Tá aqui o primeiro lugar das coisas que fazem referência na vida real em Los Angeles, que é exatamente esse esgotinho que eu curto, que vocês não estão ligados, velho. Ó aqui o esgotinho. Vocês não estão ligados, mano. Esse esgotinho aqui, ó, faz referência a LA River, que é o rio de Los Angeles, tá? Na verdade, assim, não vou dizer que é um rio, mas o nome dele é LA River, que significa
né, o Rio de Los Angeles, né? Eu vou deixar pra vocês aí na descrição uma foto desses gotinhos, que vocês não estão ligados, eu curto pra caralho. É, pra vocês verem como que parece e como é muito realmente semelhante ao da vida real, beleza? No vídeo que vem, nós vamos mostrar outra localização, que são várias, que faz também referência a Los Angeles. Que dó desse carro aqui, mano. Quem estragou? Ah, mano, a polícia ali me encheu de bala, velho. Pena que é duas portas, né? Eu vou andar de carona aí, Nicolas. É, mano, vai com o Nicolas aí que eu não tô afim de andar com esse bosta, não, mano. Aff. Nossa. E aí, pra onde? Tem que ver com o Nicolas, hein? Nossa, o cara tá bem louco aqui, velho. Bora lá. Cara, tá doidão. Agora aquele coisa lá do skate. Pera aí, velho. Lá então. É? Você viu que tá escrito San Andreas ali? Onde? Nossa. Ué? Tá, vambora, mas é porque aqui é San Andreas mesmo, pô. Eu sei, mas tô falando. No caso aqui seria tipo um canal, né? Alguma coisa assim. Um córrego? É um esgotinho, mano. Vocês não estão ligados, eu curto mais. Arroio. Vocês não estão ligados, mano. Bom, galera, então não se esqueçam que você pode ajudar a construir aqui o GTA Online. Se você tem algum easter egg que você encontrou, ou que você pesquisou, que você achou e acha que a gente não fez ainda, maravilha, manda para @NicolasGamer_, que ele vai estar olhando aí e a gente vai colocar aqui no GTA. E também você pode mandar para mim, @ExcelênciaGamer. Acho que melhor mandar pro Nicolas, porque, sei lá, eu acho que é mais... Nossa, peraí. Volta, cara, volta. Que isso, quer ver? Nossa, esse Nicolas é loucão, velho. Parece que eu encontrei aqui, ó, um outdoor. Tá escrito Trunks. Beach Trunk? Ah, não. Larga a mão, não é nada, não. Nossa. Beleza. Quer ir dirigindo? Não, esse carro toma bosta, velho. Ó, foia. Nossa. Nossa. Onde que é, mano? No aeroporto? Deixa eu marcar aqui, você vai seguindo. Se tivesse vindo comigo aí, já tava aqui, né? Nossa. Não, mano. E daí, mano? Aí, ó. Só aí. Melhor do que ficar andando com bosta na rua aí, ó. Nossa, o cara tá de carona ainda aí, fala do carro. Nossa. Não, ele tá dirigindo, mano. É, ô. Nossa. Eu tô aprendendo a dirigir com o Mike, ó. Tá like a boss aqui, ó. Bicho, o carro tá falando, mano. Tá falando. Nossa, mano. Perdeu a porta, mano. Não, entra aí, ó. Por que esse carro é tão sabão assim, mano? É sabãozão, velho. Isso. O Nicolas tá loucão aqui, velho. Não sei por que os caras falam que cara em futa é um carro bom. Essa porra aqui parece o carro do Mr. Bean, velho, ó. Não fica. Olha, não, Mike. Não, larga a mão, Mike. Desistiu, dirige, mano? Dirige aí, mano. Beleza. Vamos lá. Sabe aquele Chevette, cara? 747, que você, sei lá. Chevette. Alan, acho que você quis dizer Fiat 147. Oi. É uma mistura. Chevette com 147. Qual que é a moral da história, mano? Pera aí, deixa eu tentar um testão. É, tá, mano, me vendo aí, moral, fazendo, véio, alguma coisa aí? Oi? Pera aí, vê se eu tô andando aí. Tá andando? Nossa, agora aí, ó. Exatamente agora, olha aí. Você tá atirando no chão. E agora? Teleportando. Eita, nós! O que aconteceu? Você tá teleportando. É, mano? Você tá tipo o Goku, tá ligado? Sim, é, cara. Agora e um agora aí, tá olhando pra mim aí? Tô. Porra, velho, você é um Saiyajin. Consertaram aqui, velho? Ué? Não, é mais pra frente. Não, é mais pra frente. Continua olhando pra mim aí. O cara tá aqui. Bem louco aqui. Nossa, velho, você tá muito rápido, velho. Não tô acompanhando você. Sem velocidade. Beleza, Creuza, vamos lá. Nível 32 no comando, gatilho. Tamo chegando. O que estão fazendo? O que estão aprontando aí, velho? Ah, o Nicolas vai morrer por causa da polícia. Olha! Cadê a prancha, mano? Cadê a prancha? Tá com o Nicolas? Já tô surfando aqui, ó. Nossa. Cadê? Muta! Cadê? Tá ali, ó. Ah, tá surfando aqui, ó, tá vendo? Eu não. Cadê, mano? Surfando? Olha aqui, ó. Ah, agora tá. Bugadão. Eita porra. Nossa. Ô, mano, também quero uma prancha dessa aí, cadê? Nossa, tá
teleportando. Olha, cara. Que bizarro. Teleportando hard, hein? Olha lá. Olha. Nossa, mas também agora ele deu uma cambalhota lá e cabosa ali. Ô, oh, né? Não fui eu que te atropelei, velho. Você tá louco? Ê! Tá botando essa arma rosa pra mim, ô Barbie? Tá, e aí? É, e aí, mano? É, e aí? Também quero. Nossa, cara. Olha. Ele tá parecendo um... um robô, velho. Vamos ver. Ó. Eita, nós. Caramba. Eita. Por que que tá bugando desse jeito? Não sei, ele... ele tá em cima da asa de um avião. E tá atirando nela. E ela vai andando igual um skate. Que louco, mano. Engraçado que aqui não aparece a asa, né? Mas que parece um negócio meio Dragon Ball, parece, velho. É. Vai, Nicolas, explode isso daí pra mim. Cadê o Nicolas, mano? Cadê, ó? Olha lá, ó. Ele explode o C4 ali, ó. E uma parte do avião sai. Que é a parte que você navega. A parte que você... surfa, né, digamos assim. Nossa! Cadê? Tá ali, ó. Eu acho que é essa parte aqui, né? Eu acho. Eu acho que é essa aqui, ó. Ó, vê se eu tô surfando. Pera aí. Tô surfando? Ó, eu aqui, ó. Ah, também tô, ó. Ah, aí. Tô junto com o Mike aqui, ó. Que louco, velho. Que massa. O problema é que a minha entalou ali pra dentro do avião ali. Vem aqui. Vamos nós três juntos, nós quatro juntos aqui. Ó. Pera aí. Aqui, nossa. Ó. Eita, joguei lá. Ih, foi debaixo da asa. Olha lá. Não. Nossa, cara, com a 12 o negócio fica insano, cara. Ah, é? Pega lá a escopeta de combate pra você ver. Deixa eu ver. Ui. Nossa, pega muita velocidade, velho. Ó, cara, ó. Ui, quase matei. Ah, perdi minha prancha. Ah, aqui. O Nicolas me matou, mano. Que da hora isso aqui. Achei legal. Olha. É legal, né? Mas vocês não enxergam a minha prancha, né? Não. É, pra quem olha, tá igual o Nicolas, né? Fica tipo super saiyajin pulando pra lá e pra cá. Sim. Ô, Nicolas, seu arrombado, você matou eu por quê, mano? Trouxa. Ó. Gaúcho. Será que dá pra andar pro lado aqui, ó? Ó, lá que a bosta. Não vai pro lado. É, se bem que vai um pouquinho. Vem aqui onde eu tô, Mike. O quê, mano? Ih, tá cheio de policial, velho. Me busca aqui. Eles não curtem muito não que você fique surfando, né? É. É, mano. Nossa, a velocidade que eu peguei. Que doido. A gente podia fazer uma corrida disso aqui. Pois é. Ô, louco. Cara, o que tem de polícia chegando aí perto é brincadeira, hein? Cara, pega muita velocidade. Vou pegar o máximo que dá agora. Nossa, caí. Policial arrombado. Spawnou no outro avião aí. Olha, olha, nossa. Ó, fica aí, fica aí. Ah. Embaixo do carro, bagulho. Nossa, mano, aí. Eu não fiz nada tomando tiro, por quê, velho? Tá enchendo de polícia aqui, mano. Nossa, olha o tamanho dessa asa aqui, mano. Será que role nela? Vamos ver. Ai, tô atirando na frente do policial. Sai daqui, cara. Pior que isso daqui, não. Escapar lá é que é a boss aqui, ó. Eita. Aff, velho, essas polícia aí... vou ligar... nem tem dinheiro pra ligar pro Lester. Ó, ó. Que graça. Morri. Vou subir aqui em cima do avião, velho. Vai que é a boss. Morre aí. Boa! Estão destruindo a polícia, hein? Sim. Vou ajudar, então. O helicóptero. Deixa eu ver se acerto lá. Derrubei alguém lá no helicóptero. Derrubou mesmo? Nossa, minha camiseta ficou toda vermelha aqui. Tanto tiro que eu levei. Boa! Cai mais, vai, vai. Mais um pouquinho. Vai cair. Morri.
Nossa, eu vou morrer. Putz. Quero derrubar pelo menos o helicóptero primeiro. Ui, vou morrer. Se esconde, mano. Ó, tem esse. Essa parte de trás aqui. Ui, tem. Cadê o arrombado? Tá aqui. Nossa. Fora do aeroporto. Bom, galera, vocês viram aí que pra quem não entendeu. Opa, opa, opa! Carona, mano, carona! Ai. Nossa! Eita, não, tô chegando aí, peraí. Pra quem não entendeu ainda, tá meio Nossa. Perdido aí. O glitch consiste em você explodir o avião, você pega uma asa dele, alguma fuselagem dele, e aí você vai ver que você pode subir em cima e atirar. E o negócio anda igual skate. Nossa, eu quase engasguei aqui, nossa, cara. Essa gripe tá cada dia pior, mano, credo. Vamos lá. Vamos lá. Você vai em cima do carro? Não, apertei o botão errado, pode ir. Ah, tá. Que carro que é esse, mano? Coquete. É o Corvette, tá ligado? Ah, tô ligado. Pô, cadê meu carro, mano? Sumiu? Barulho estranho, que é isso? Eu fiquei quieto pra não falar, mano. Você vem e fala. Fez... Ah, é? Aonde? Foi do Mike, mano. Eu? Sei lá, velho, de quem foi. Aonde, barulho estranho? Tipo de estômago, sei lá, que foi. É, nossa. Igual de tripas trabalhando, tá ligado? Nossa, tem que escutar no vídeo. Pior que fez um barulhão, velho. Ô, Nicolas, explode Sério? Esse negócio aqui logo aí. Sério. Foi tão alto assim? Foi. Puta, cara. Caralho. Devia ter ligado pro Lester lá, mas o dinheiro aqui tá foda, né? É. Ah, mas meu carro não tá aqui mais, velho. Nossa. Nossa, o Nicolas aproveitou e morreu junto. Esse cara é muito depressivo, coitado, mano. Aqui, ó. Eu peguei uma asinha aqui, ó. E lá vamos nós. Pior que não sobrou pra mim não, cara. Tem aqui, ó. Ah, você não vai ver, né? Mas tem uma aqui, ó. Ó, aqui o seu Mike passou em cima. Não parece nada, mas... Não? Não. Vou aqui, pegar achei ela. Uma, achei uma aqui. Aê! Ô, Alan, vem cá. Oi. Você tá vendo essa asa aqui que eu tô? Não. Ah, não? Mas eu vou atrás de você. Não. Vai andando aí que eu quero mostrar pra galera como é que é. Ah. Andando pra onde? Um skate, mano. Ah, tá. Eu vou pegar essa daqui, ó. Eu não vejo. Mas você vai ver eu andando. Sim. Tá vendo? Olha que bizarro, cara. Meu Deus do céu, é muito louco isso. Galera, basicamente o que o Alan tá fazendo, ó, é isso aqui, ó. Por isso que ele tá flicando, bugando ali, ó. Ele sobe em cima de uma asa dessa aqui, ó. Começa a tirar assim, ó. Começa a andar, tá vendo, ó? Puta, cara, com a 12 é insano, mano, olha. É bem mais rápido. Deixa eu ir com a 12 também. Mas também a asa do avião virou um Dorito. Nossa! Né? É, o bagulho é louco. Põe. Ah, a inércia não deixou eu ir. Pô, mano, eu não tô achando meu carro, velho. Não tá aparecendo lá na polícia. Ixi. É, bugou igual meu ente aquela vez, cara. Pior que eu tive um carro bugado também esses dias, né? Ixi. Sacanagem. Cara, o que esse Nicolas tá fazendo, cara? Ó a luz. Cara. Nossa! O Nicolas tá capotando com o carro, mano. Outro bug, será? Bom. Mas então é isso aí, galera. Deu quase meia hora de vídeo aí. Se você curtiu, deixa um like favorito aí na nossa série de todos os dias GTA Online. Não se esqueça que você pode ajudar a construir ela mandando easter eggs, glitches e o que mais você quiser ver nessa série aqui. Beleza? Então fala um tchau aí, Alan. É isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal. Até mais.